Olá a todos e sejam bem-vindos de volta! Hoje o vídeo tem um pouco de história, pois se trata de história real. É a Revolta da Cabanagem, um momento histórico aqui pelas bandas do Pará, onde o povo se levantou por conta do governo fazer de conta que essa parte do país não existe. Tipo agora, mas sem as ruas alagadas por causa da chuva. Foi um período de 5 anos onde estima-se que 30 mil vidas foram perdidas, sendo que naquele tempo a população do estado chegou a 100 mil habitantes. Pois é, os números foram altos. Basicamente, é o que veremos aqui neste jogo educativo de Ricardo Damasceno e extensa equipe, que veio do Laboratório de Realidade Virtual da Universidade Federal do Pará, o UFPA. Levou 2 anos para ser feito e foi lançado em 2009. Nós podemos ver aí que a primeira fase já começa de cara numa ação em terceira pessoa. O cenário principal é a região do Vero Peso, Cidade Velha e Campina, lá da sua época. E que hoje em dia, boa parte desses prédios que estão aí no jogo ainda estão no mesmo lugar. Jogamos com o Felipe Patrone, esse aí da foto. Só que se tu for lá e perguntar o nome dele pra alguém, o que vão pensar é na linha de ônibus. Ela dá uma bela volta pela cidade e vai até a praça de mesmo nome, cujo local está aqui no jogo, mas nessa época só tinha mato. Essa parte é antes do movimento começar. E é o tutorial, aprendemos a controlar o boneco e a câmera através do clássico WASD e mouse, e como os objetivos são ir de um lugar até o outro, também ajuda a conhecer a área. Em seguida vem a missão que já é pra valer, onde Felipe Patrone funda o jornal O Paraense. Nela temos que encontrar os itens, papel, tinta, máquina tipográfica, e não ser pego pelos guardas que já estavam de olho no que ele estava fazendo por ali. Depois de passar pelo choque de ver que esses lugares um dia tiveram policiamento, a parte que mais me chamou a atenção nessa fase aqui foi como entra um elemento de stealth na hora de passar pelos guardas. E também como essa região foi reproduzida praticamente na mesma escala de como é no mundo real. Qualquer pessoa que mora em Belém já andou por ali, por essa região, centenas de vezes. E provavelmente a conhece o bastante para reconhecer os lugares que o mapa vai apontar. As ruas que levam de um lugar para o outro e também as distâncias. Que por um lado ficou legal quando olhamos o quanto é fiel à realidade, mas pode virar um problema já que vamos passar um tempo considerável só caminhando de um lugar até o outro. E quem não tem muita paciência não vai gostar disso aqui no jogo. Provavelmente do mesmo jeito que não gosta de fazer isso na vida real também. Nessa hora vira um ponto a favor quando consideramos que o Felipe Patrone fez tudo isso várias vezes no calor que todo mundo sabe que faz por aqui, e todo empacotado nas roupas da época. É mais um detalhe que entra na cota de coisas que foram enfrentadas em nome do movimento. Cada parte tem uma narração do que tinha acontecido e também uma cutscene curtinha com documentação dos ocorridos. No final dessa primeira parte acontece a fundação do jornal O Paraense, e esta primeira edição fica disponível nos extras para poder ler depois. Na segunda parte o tempo passou e o esquema do jogo muda para um misto de RTS e terceira pessoa. Movimentações começaram a acontecer nas fazendas do interior, e agora estamos em duas, Acará e Santa Cruz no comando de Félix Malcher e Francisco Vinagre. É uma mistura de estilos que não é aquilo de olhar o cenário do alto e controlar a equipe com o mouse, e sim levar os novos personagens até os trabalhadores e dar ordens para que coletem os recursos. Existe um tempo limite até que as forças do governo ataquem, e temos que alternar entre as duas fazendas para juntar os recursos e deixar tudo preparado até a hora do ataque. Depois dessa vem a parte que é mais RTS do que terceira pessoa, quando temos que posicionar a galera numa formação para fazer o próximo ataque. O estilo misturado lembra um antigo jogo no Mega Drive que fazíamos igual, o Herzog's Eye. Funciona de um jeito surpreendente quando vem a quebra do estilo, um negócio inesperado. E por fim tem a batalha em Belém, quando o estilo volta a ser ação em terceira pessoa, e vamos liderar os grupos de cabanos num grande ataque em vários lugares, até chegar ao Palácio do Governo. Falando assim, parece que é um jogo bem curto, mas temos que voltar e lembrar que é do tipo educativo. A ideia é que o jogador participe e aprenda mais sobre o que foi a cabanagem e o que aconteceu durante este movimento popular. Na parte técnica, temos que olhar pela sua época, o ano de 2009, os recursos disponíveis e o objetivo de contar essa história. Os cenários são um grande destaque, como a recriação dos lugares onde as coisas aconteceram e os prédios que ainda estão lá no mesmo lugar até hoje, e são facilmente reconhecíveis por quem já passou por ali. Por conta de alguns problemas de compatibilidade, por jogar no computador mais recente,
Alguns bugs aconteceram e atrapalharam um pouco a ver como estão as coisas. Mas o que deu para ver, eu digo que ficou bem legal. Entre os problemas, foram os bugs que travam e não me deixaram jogar a última fase até o fim, por exemplo. E que acredito que tenha a ver com a compatibilidade do jogo com o Windows 10, que não existia na época. Jogar em Full HD também fez as cutscenes ficarem pequenas no cantinho da tela e as barras de marcadores ficarem no meio da tela nessa parte. Coisa que acontece. Tem ainda um outro problema com a tecla ESC, onde dependendo de onde estiver no jogo, ela pode abrir um menu, voltar para a tela inicial ou fechar o jogo completamente. E também tem que as músicas se repetem demais, já que cada fase é um tanto demorada e vai ter alguma hora na fase RTS onde fica um pouco difícil de entender o que está acontecendo exatamente e o que dá para fazer agora. Mas não é nada muito grave. Como já falado, e é uma sacada bem legal, tem lá nos extras a primeira edição do jornal O Paraense, a fundação acontece na primeira fase, e em termos de documentação, o site oficial da sua equipe tem links para ler sobre os TCCs e outros trabalhos acadêmicos que foram produzidos no decorrer do desenvolvimento, fala sobre as ferramentas, tecnologias e a elaboração do design do jogo. Além, claro, de explicar em mais detalhes sobre a Revolta da Cabanagem. Como um movimento histórico, teve bem mais coisa acontecendo e bem mais gente envolvida. Aqui é um bom começo. E caso queira saber mais, também tem aí na descrição alguns links para ver vídeos que tem mais gente falando sobre a cabanagem. É legal que tem vídeo que foi feito por gente daqui e vídeo feito por gente que não é daqui do Pará. Então, é legal para ver como fica esse assunto sob o olhar interno e externo. E o jogo é bom para uma partida. Coisas que aconteceram aqui em Belém e por aí pelo Pará. E também dá para aprender um pouco sobre a história local. Ou pelo menos conhecer quem foram essas pessoas que deram suas vidas e depois os seus nomes a algumas praças, ruas e ônibus que podemos ver todo dia aí pela cidade. Vamos lá então encerrar o vídeo de hoje. Vai aparecer aí a ficha técnica. E na descrição tem os links para baixá-lo de graça. Uma coisa que eu devia ter falado no começo do vídeo também. Também tem aí onde achar material extra referente ao jogo. E sobre o movimento Cabanagem. Se gostou desse vídeo, não esqueça de curtir, compartilhar e seguir o canal para assistir aos próximos vídeos. Aproveita que está aí, nos siga também para ainda mais conteúdo sobre videogames e mandar a sua ajuda. Os links estão aí na descrição também. Fica o agradecimento por vir aqui nos sintonizar novamente. Um abraço a todos e até a próxima.